Thank you.
Tá no Bugalu. Eu vi, tá gravando. Gente, pessoal, agora sim, vamos fazer a parte séria para quebrar o gelo, porque eu vi que você pensou que ia ficar. Agora, amigo, na minha frente, pode ficar na minha frente, pega a corda e estica. Se eu fizer isso, o choro fica legal. Vou colocar os braços aqui dentro. Aqui o braço aí, você levanta, dá um nó, segue o pulso. Não tenha pena de mim. Solta essa ponta, solta a ponta. Solta. Baixa a mão. Fica aí. Essa corda. Olha o pé de vocês aí. Vou pôr aqui. Não se preocupa, gente. Não é Tiradentes. É mágica, ilusionismo. Tem esposa, filho e família. Não vou me matar, não. Quando eu colocar meu braço aí, você vai amarrar bem forte.
não estamos quase tenha frente, então tem uma... Amarrou? Vai vir aqui na frente. Na minha frente. Vai pegar as cordas, puxa até embaixo. Cruzou uma, embaixo do joelho. Cruzou duas, três, dois, três, apertando. Fechou? Amigo, só tem duas coisas. Eu vou entrar no meio. Você vai me amarrar. Ou o negócio dá certo, ou você me mata. Então, com vocês, e para vocês, com o nome é? Gustavo, vem no som. O último número, o impossível. Filma aí. Agora rec, gente. Dá rec, porque o negócio é doido. Thank you.
Agora, agora sim. Mm-hmm.
Não, você tá com a mão, daqui a pouco você quer vender aqui. Mas dá pra vender, só deixa aqui. Vem, Fabi. Proteção para a sua tela. Película de vidro aqui com aplicação gratuita por apenas R$5. Aceitamos cartões de crédito e débito. Mas diz aí. Thank you.